todos juntos. Hosana en el altura, hosana nas altura. Aquele tempo. Tens vindo à missa, tu? Naquele tempo, os três rei magos passeavam pelo deserto ao frio. E um deles diz, eu tenho ouro. E o outro diz, eu tenho incenso. E o terceiro diz ao orinar, ui, que isto com frio até mirra. E Gaspar diz assim, isto que está... Ouvindo, diz assim Gaspar, ouvindo lá vós dois. Isto que está aqui nas costas do camelo Cuião, é vossa? Ao que o Belchior responde, nossa não é, deve ser do camelo mesmo. E se riram-se a valer. Se riram. Às tantas aparece uma estrela que lhes indica o caminho. Ao que eles dizem, então Edith, tudo bem? E ela vai assim, andando e tal, está fresquinho, dois beijinhos. Venham atrás de mim, que eu sei onde fica. E Baltazar diz, esta Edith estrela é fixe. Podíamos era dar boleia no jipe. Continuaram pelo deserto. Ao que diz Belchior, não faço a mínima ideia onde estou. E o Baltazar, nem eu. E o Gaspar, faz sinal a Edith para irmos à estação de serviço comer uma sã de leitão. Depois de comerem o leitão, diz um assim, opa, como é que tu soubeste que o menino já nasceu se não tens telefone? E diz outro, realmente, e o menino também não tem o telefone. Como é que tu soubeste? E diz ele, foi o Espírito Santo. E o Belchior, e o Espírito Santo é amigo? Ao que ele diz, eu fiz um depósito de 3 anos com taxas crescentes que rende até 4,5%. E sim senhor. E Baltazar, está bem, mas podias ter perguntado a morada ao menino. Ao que ele responde, poder podia. Mas não era a mesma coisa. Amém. E continuaram pelo deserto. Caminharam. E há um que diz alto, vamos voltar para trás. E ele, porquê? Porque esquecemos dos camelos na estação de serviço. E continuaram. Passados uns dias, chegaram à palhota, onde nasceu o menino. Entraram e disseram, boa noite, nós viemos aqui visitar o menino que nasceu. E a senhora, e qual é o nome? E eles, Jesus de Nazaré. O pai é José de Nazaré. E a mãe é Maria de Nazaré. E a senhora, muito bem, subam ao terceiro piso, quarto 322. Eles, muito obrigado, boa noite. Esta palhota é mesmo moderna e tal, é bonito isto aqui. Mas entraram no quarto e estava o pai, a mãe e o menino. E eles, então, correu bem? Quanto pesa? E José responde, 85 quilos, tenho que fazer dieta. Estou gordo com um chibo. E eles, e o menino? E o José, o menino está bem, não precisa fazer dieta, aqui está. Não, quanto pesa o menino? 3,5 kg, e tal, tem a gaita grande e tal. Aquelas coisas de pai. E o Gaspar, e o parto, correu bem? E José disse, correu. Mal a minha mulher sentiu arrebentar as águas, e ele saiu logo a caminhar sobre elas. Não se bate palmas na missa. E os reis ofereceram os presentes ao menino, o ouro, o incenso e a mirra. Ao que a Maria responde, que merda de prenda.
Ainda bem que veio a Edith Estrela e trouxe fraldas. Palavra da salvação.